Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano, bora que bora galera continuar com a nossa série aí do Prince of Persia, o Erro e o Fim, beleza? Mostrando as capinhas pra vocês, como sempre falo, mostro pra vocês aí que é muito daorinha. Fiquem ligados no canal, galera, acabando essa daí. Vai ter ó, o último da trilogia do Prince of Persia, beleza galera? Que é o The Two Thrones aí. Se inscrevam no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. O canal do meu irmão, do André, tá no primeiro comentário fixado. Na descrição do vídeo, beleza galera? Como eu disse pra vocês no episódio passado, galera, tem dois final, tá? Um final bom e um final ruim. Eu não vi nenhum final. Eu não gosto nem de ficar assistindo, galera, que senão ver spoiler não tem graça, né? E ainda bem que eu vi, galera, porque se de caso eu pegar um final bom ou pegar o final ruim, galera, que eu não sei, né, qual que eu vou fazer, depende da sorte, aí eu vou fazer os dois sinal, beleza, galera? Que eu gosto de fazer o 100% do jogo aqui no canal. É o 100% do 100% mesmo, galera. Bora lá. E eu só sei essa parte aqui, galera, porque no vídeo passado quando eu encerro, galera, pra mim deixar mais fácil, pra mim, né, porque como eu disse pra vocês, meu celular não tem muita memória, eu já dou uma procuradinha já onde tem que ir, pra não iniciar o episódio e não perder muito tempo. Então por isso que eu sei, galera. Bora lá, então. Vamos pegar aqui. Deixa o barulho de fundo, se pegar algum barulho de fundo aí, galera. Como eu disse, galera. Calma aí. Nossa, a espada é muito boa, mano. Dá pra vir aqui? Bora lá, galera. Espero que o áudio e a câmera esteja bom pra vocês aí. Eu esqueci de usar os poderes, né, galera? Eu tô esquecendo de usar. Essas mulherzinhas que são chatas. Bora. Beleza. Carizão. Boa. Beleza, galera. Bora lá. Dá pra vir aqui? Que dá pra pular ali, galera. E acabando essa série aqui, galera, fazendo os três episódios, né, galera, da trilogia do PlayStation 2, eu vou fazer uma análise do jogo, beleza, galera? Só que eu não vou, só que pra mim fazer essa análise, galera, primeiro eu vou zerar tudo de novo, entendeu? Vou começar do Descendants of Time, vou trazer até o 100% deles aqui, galera. Ver se tem algum tesouro, alguma coisa, que nem no God of War, né, galera, que tem. Então, bora lá. Pula aqui, dá. Bora lá, galera. Quase que eu caí, hein? Dá pra pular ali? Dá. Lembrando, galera, que é a minha primeira vez que estou jogando, beleza? Tem um negócio aqui embaixo também. Cenário desse jogo, galera, eu gostei demais do cenário dele. Dá pra pular ali? Tem que pular ali, será? Caramba, hein? Não, burro! Dá game over aí, ó. Aí. Beleza, galera.
O The Sands of Time foi o que eu mais gostei até agora, galera. Vou tá deixando a playlist aí nos cards, galera. Da série completa, beleza? Vamos lá. Parece que é mais fácil pra não ficar caindo. Beleza. Vamos lá, hein. Com certeza vou salvar aqui já, galera. Que se eu morrer, eu não quero voltar tudo não, hein. Vamos lá salvar. Espero que eu tenha colocado a câmera no lugar bom pra pegar as legendas, galera, caso tiver. Bora lá. Aí, salvo com sucesso, galera. Calma aí, deixa eu dar uma viradinha aqui, só que tá pegando metade da tela cortada aí. Bora lá. Olha só que lugar bonito, galera. Bem verdinho, hein? Nossa, já tá 5 minutos de vídeo, hein? Bora lá. Vou acelerar o tempo aqui, ó. Reparei, galera, que eu tenho usado menos os poderes nos vídeos passados, né? Agora, galera. Opa. Vamos lá. Dá pra pular ali? Dá. Ah, e essas mulherzinhas, galera, que eu falei, ó. Olha só, galera. Vai, ele não usa o tempo. Nossa, abriu no meio. Garzão. Nossa, jogamos muito, hein, galera. Tem um lugar aqui, galera. Vamos lá. Beleza. Olha que cenário bonito, galera. Olha só, hein. Gostei do cenário do jogo, galera. Peraí, não sobe aqui não? Ah, tem que fazer aquele negócio, galera. Aí, ó. Já fiquei com medo, galera, que eu não tenho muita sorte nisso. Ó, galera, por que eu gosto disso, ó. Nossa. Vamos acelerar de novo, galera. Porque essas mulherzinhas aqui é chato. Nossa. Já era. Já era. Já era, galera. Jogamos muito, hein. E agora?
será que deve ser agora? Dá pra ver? Dá. Ah, galera, é bem escondido isso aqui, hein? Bora lá. Beleza. Do outro lado. Olha o cenário, galera. Muito bonito, hein? Tem nada ali. Nossa. Nossa, galera. Caramba. Ah, era. Nossa. E agora? Ah, caramba, galera, é muito confuso, hein? Vou salvar aqui já, beleza? Ah, que iniciozão frenético, hein, galera? Tá 11 minutos ainda. Nossa. Vamos lá, galera. Deixa o seu like, se inscreva no canal aí. Me ajuda a pegar 900 inscritos, né, galera? Meu sonho é pegar 1000. Bora lá salvar aqui já. Hoje eu tô gravando um vídeo um pouquinho mais tarde, tá, galera? Então acho que vai demorar um pouquinho mais pra sair hoje no canal. Mas bora lá. Vamos ver onde tem que ir agora. Ele vem aqui. Não, onde será que deve ser, galera? Ah, tem um negócio aqui. É que foi da onde nós viemos, não foi? E agora? Ah. Calma. Ah, tem um galho de árvore aqui, galera. Parece que tem alguma coisa ali embaixo. Ah, não, ali é onde nós tava. Tá bem bonito o cenário, hein, galera. Tá bem verdinho. Ah, essas mulherzinhas é chato pra caramba, galera. Nossa, abrimos no meio. Acelerar o tempo logo. Já era. Deve ser, né, galera? Tem uma porta ali. Bora lá. Nossa. E agora? Ah. Vou paralisar o tempo. Aí, galera, olha só, hein? Bora lá. Pra quem olha, parece que o jogo faz tempo, né, galera? Por causa da movimentação e tudo, mas é porque eu tô acostumado com o World of War, galera. Tem aquele negócio de se rolar mais rápido, né?
Aí eu acostumei, né, com o joguinho dela, ficou apertando rápido, né? Mas é a primeira vez que estou jogando, tá, galera? E da mecânica do passado, galera, The Sands of Time. Ai, não! Ainda bem que eu tava ali, hein, galera. Vou pausar aqui rapidinho, vai logo. Beleza, galera, voltamos aqui novamente. Então bora lá, vou esperar ele vir. Quer ver? Tem um tempo certo, quer ver? Agora. É, mas do mesmo jeito errei. Calma aí, galera. Lá vamos nós de novo, galera. Vou esperar. Ah, mas ele errou de novo. Novamente, galera, estamos aqui. Vamos esperar aí. Tô tentando fazer errado, tô tentando pular na parede, né? Não tem nada a ver. Eu acho que dá aí direto. Aí. E agora? Eu acho que tem que correr, né? Ah, você brincou, galera. Calma aí. Voltamos novamente, galera. Bora lá. Beleza, galera. Agora foi, hein? Bora. Mas essa mulherzinha primeiro, galera. Beleza, galera. Foi embora. Quase que eu fiz, ó. Bora! Nossa! Vai! Defende! Vai! Levanta! Nossa, que mulherzinha chata, galera do céu! Nossa, não acredito nisso! Eu morri! Calma aí, galera! Bem, pessoal, voltamos aqui novamente. Bora lá. Bora lá, hein. Não tem que ir agora. Não consigo ver nada, velho. Beleza, galera, bora lá então. Ah, não, de novo não.
Vai, finaliza. Ah, foi. Legal isso aqui pra voltar no tempo, galera. Mas não tá dando nada, né? Não deu nada, foi perca de tempo. E agora? Baúzinho aqui, galera. Não sei pra que serve ainda, tá? Mas tá aí. E agora? Onde será que deve ser agora? Ainda bem que eu tinha um. Onde será que deve ser? Ah, a gente tem que voltar agora, galera. Bora lá. Aí, ó. Bom, meu medo é o seguinte, né? Será que ele pula ali? Será que ele pula lá, galera? Ah! Já volto, galera. Voltamos aqui novamente, galera. Bora lá, então. Agora acho que vai. Aí, ó. Olha, quase que bugou, hein? Ele não salvou, galera. Tem que pegar o baú lá de novo. Olha só, hein? Aí, galera, bora lá, hein? Nossa, é o grandão lá, galera. De novo. Bora. Ai, onde que é? Já errei. Ai, onde que é? Onde que é? Vai logo. Bora. Vai logo. Nossa, chegamos, hein, galera. Foi embora. Nossa, galera do céu. Acho que aqui tá um bom episódio pra finalizar, né, galera. Espero que vocês tenham curtido aí. Até tem que apertar os botões também. Tem, galera. Boa, foi os dois de primeira. Ah, mas fez tudo de novo. Beleza, galera. Espero que vocês tenham gostado do episódio. Se inscreva no canal, ative o sininho aí, galera.
Passem no canal do meu irmão, o canal do André tá no primeiro comentário fixado. Deus abençoe todo mundo que assistiu, galera. Vou pegar aqui só a Del e vou salvar. É isso aí, galera. Um novo negócio, né, galera? Deve ser pra voltar no tempo. Mas aquelas bolinhas, né? Quer ver? É isso aí. Olha lá, galera. Aumentou mais uma bolinha. Agora eu posso, né? Tem mais um lugarzinho ali pra me guardar ali. Pra me pegar. Espero que vocês tenham gostado do episódio, galera. Se inscrevam no canal. Até o próximo vídeo. Deus abençoe todo mundo que assistiu. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Vou salvar aqui já. Beleza? Salvo com sucesso. E é isso aí, galera, né? Continua daqui no próximo episódio, beleza? Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Falou. Fui. É nóis, galera. Valeu. Tamo junto. We'll be right back.